Olá, sejam todas bem-vindas ao espaço do Caminho do Encontro. Flávia, estás de lado? Tenho que mandar. Ah, obrigada. Sejam todas bem-vindas. Um prazer tê-las hoje no espaço do Caminho do Encontro para falar de um tema tão importante. Oi Sarita, oi Raquel, oi Emi, sejam todas bem-vindas. Vamos a deixar que vayam entrando. Fernanda, Débora. Bem, para as que entram por primeira vez, este é o espaço do Caminho do Encontro, um espaço criado por mim, Maria Laura Mavichian, em el ano 2018, com o desejo de poder informar, instruir, escutar, compartilhar experiências e histórias de mulheres maduras de 50 a mais. E hoje temos a doutora Flávia Siller convidada para falar de um tema que me chamou muito a atenção a semana passada, quando começamos a pesquisar que temas seriam interessantes trazer, que estivessem dentro do radar do Caminho do Encontro, e surgiu a pergunta número 1 em Google Brasil durante o período de isolamento, que ha sido como funciona um divórcio de forma online, porque claramente, não sei se Flávia coincide comigo, imagino que sim, para qualquer relação que não estivesse 100% conectada, a convivência dentro do período de isolamento podia passar a ser uma bomba de tempo. Eu acho que muitas vezes, eu sou divorciada, me divorciei aos 49 anos, depois de 23 anos de matrimônio, e creio que el estar dentro de uma casa, isolados, encontrando-nos cara a cara, seguramente todas aquelas coisas que en la correría del día a día y de la rutina y de la locura, a gente intentaba pujar la barriga para frente. Hoy, con el isolamento, los dejó cara a cara, teniendo que decidir y enfrentar lo que podría ser un divorcio. Yo gustaría mucho dejar de mi parte, antes de que Flávia entre de lleno en el tema, yo no soy a favor do divorcio. Sin embargo, me tocó na minha vida pessoal, e el estar contenida emocionalmente e el estar asesorada legalmente faz com que a mulher se coloque de uma forma mais segura frente a todo o que ela vai ter que transitar, não só por ela, como também por seus filhos. Flávia, seja bem-vinda ao Espaço do Caminho, é tudo teu. Obrigada, Maria Laura. Muito obrigada pelo convite. Fiquei muito feliz com essa oportunidade para conversarmos. Eu conheci a Maria Laura o ano passado, nesse trabalho maravilhoso que ela faz no Caminho do Encontro, para mulheres na faixa dos 50, e que todas nós temos assuntos, né, correlatos, questões muito similares, e ela consegue fazer com muita propriedade, com muito carinho, todos esses encontros que são bem, ajudam bastante, são bem esclarecedores. Muito obrigada, e obrigada também para as pessoas que estão dividindo com a gente esse momento assim carinhoso de bate-papo, né? Obrigada. Nós conversamos, né, Maria Laura, esse momento de pandemia é um momento totalmente atípico para todos nós. E a gente sempre tem em mente que as famílias, né, estão passando por diversas situações, diversas inseguranças. A gente nunca é nunca pode se colocar como uma visão assim fechada. A gente tem que sempre estar aberto e saber que as pessoas estão vivendo de tudo. Tem as inseguranças emocionais, profissionais e psicológicas, né? Então, quando nós vimos essa abertura, né, do Google, dizendo que 9.900% das perguntas que foram mais
procuradas nos últimos dias foram divórcio online, e o que está por trás disso? Ou seja, as pessoas estão se desgastando, né? Muito relacionamentos e sentimentos contraditórios. Também a gente viu paralelamente um aumento da estatística da violência doméstica, né? Infelizmente, é um fato. Essa violência, ela que pode ser física, mas ela também, por incrível que pareça, a violência doméstica mais cometida e menos denunciada é a violência psicológica, que então são as humilhações, as agressões verbais, períodos longos de ausência, né, de isolamento. Então, tudo isso foi mexendo muito com as pessoas. E realmente, a mulher, quando ela tem, ela consegue, ela tem elementos, não é, para se apoiar, tudo fica muito, não é que é simples, mas tudo fica com uma possibilidade melhor. Então, como você falou no início, a gente não é que a gente defenda o divórcio, exatamente, mas é exatamente contrário. É uma questão muito dolorosa, dolorida, enfim. Mas uma vez tomada a decisão, cada um por seus motivos, como fazer para isso dar certo, né? Que todo mundo já vai ter que passar por esse problema. Então, vamos nos assegurar para que seja uma decisão que seja menos traumática possível, né? Então, Correto. o que a gente vai fazer? Porque tem os filhos, né? Tem filhos menores, não tem filhos menores, enfim. Então, eu vou falar assim rapidamente alguns aspectos, né, gerais dessa situação, porque a partir do momento que a pessoa decide, bom, é isso, já fiz tudo que eu tinha que fazer, estou dormindo tranquila, cabeça no travesseiro tranquila, não, é isso, eu preciso me divorciar. Então, em primeiro lugar, o divórcio, ele põe fim ao casamento. Então, se a pessoa não é casada civilmente, é uma outra instituição. Ela tem que ver o que que ela, se ela Se ela faz parte de uma união estável. Mas isso eu vou tratar depois, um pouquinho mais à frente. Mas no divórcio em si, qual é a primeira pergunta? Aonde que eu vou fazer esse divórcio? Como é que eu posso fazer isso da forma menos traumática? Em primeiro lugar, o divórcio, desde 2010, com uma emenda constitucional 66, o processo do divórcio foi simplificado. Então, hoje, não é necessário ter a separação judicial primeiro. Então, se a pessoa casa hoje e quer fazer um divórcio amanhã, ela pode. Mas também, se esse instituto da separação, ele continua existindo, ele é uma questão facultativa, né? Então, a pessoa primeiro pensa, vou me divorciar. Então, qual é a minha situação? Eu estou de acordo com o divórcio com meu marido? Nós dois estamos de acordo ou nós vamos ter uma briga? Não, estamos de acordo. Todo mundo aconselha que o acordo, o consenso seja perseguido, né? Porque é melhor para todo mundo. Então, já que eu tenho um acordo, se não tenho filhos menores e não tenho filhos incapazes, eu posso fazer um divórcio extrajudicial, que é muito mais fácil, é muito mais simples. Um advogado só, eu sento com meu marido, aqui não importa o sexo, enfim, homem com homem, mulher com mulher, ou casal, porque desde a resolução 175 do CNJ, do Conselho Nacional de Justiça, a pessoas do mesmo sexo podem casar e podem ter união estável. Então, para o Estado, para o direito, não importa em momento algum a opção sexual. Então, enfim, você vai se fazer o divórcio. Então, eu tenho essas condições, está tudo pactuado, não tem filho menor e não tem filho incapaz. Então, eu posso fazer no cartório, vou com um advogado, mesmo advogado para os dois, faço uma escritura pública, pronto, está resolvido, muito simples. Agora, tem filhos menores ou incapazes, eu obrigatoriamente tenho que passar pelo Poder Judicial. Eu tenho que passar, eu tenho que ter a presença do Ministério Público por conta da situação dos menores. Mas também, se eu vejo que a minha situação eu tenho que utilizar o poder judiciário, eu tenho também que ver o quê? Eu vou fazer um divórcio consensual ou eu vou fazer um divórcio litigioso? Novamente, é muito melhor que seja um consensual, né? Então, é muito mais barato, muito mais rápido, né? Então, Menos assim, traumático. traumático, um advogado só para os dois, nem tem audiência.
É interessante que as pessoas nem precisam, só o juiz só homologa aquela, tudo que está decidido ali. É muito simples que o juiz faça só homologação. Agora, um fato curioso é que no divórcio litigioso, você falou essa palavra traumática, é tão interessante que o nome doutrinário para a sentença no divórcio religioso, no divórcio litigioso, é exatamente sentença traumática. É engraçado isso, é um nome doutrinário, porque é parte do princípio de que algum dos dois vai perder. Então, você que é o autor, você entra com esse divórcio, o outro vai ter que se defender, vai contestar, vai fazer uma reconvenção, enfim, alguém vai perder. Então, é uma situação traumática, não tem como fugir disso. Posso dizer uma coisa para mim muito importante. Você se divorciou, Flávia, já? Sim. Passou por experiência? Bom, eu Passei. também. Eu gostaria muito que estamos com uma audiência muito alta, muito grata por todas as pessoas que nos estão escutando, e que, por sobre todas as coisas, antes de entrar em um juízo litigioso, pensem nos filhos. Porque eu não fui a um juízo litigioso, o meu foi consensuado. Eu compartilhei a experiência de outras duas pessoas em juízos litigiosos e o desgaste familiar e o desgaste dos filhos, que muitas vezes isso não se põe em consideração no momento de questionar-se o processo de divórcio. Eu acho que deveria ser a primeira coisa que se tivesse que ter em conta. Exatamente. Porque o que se está separando esse casal, Flávia, a família vai continuar. Formaturas, casamentos, bautismos, Natal, Ano Novo. Então, tem que pensar muito bem que não é só por a ira do momento, uma Exato. coisa que é para o longo prazo. Por isso, acho isso muito importante. Pode Exato. seguir. Não, com certeza. É, não tem nem comparação, né? A questão do litigioso, ele é ruim do início ao fim. Ele é muito longo, porque como é um processo, as partes vão se defender, então cabe recurso. Então, para um recurso ser decidido, demora 2, 3 anos, e aquela coisa vai se arrastando. Mas como fazer isso facilitadamente, né? Só fazer um parêntese, se tratando ainda do divórcio litigioso. Ele pode começar litigioso, a mulher ou o marido, enfim, um dos advogados, tem que ser dois advogados, né, nesse caso. Ele pede para que seja declarada o divórcio antecipadamente, então eles já ficam divorciados. Mesmo no litigioso, cada um pode cuidar da sua vida, já está divorciado e o processo continue. Em relação à partilha de bens, que é exatamente a parte mais complicada. Mas nada impede também que o próprio casal, vendo todo esse desgaste, ele suspenda o divórcio litigioso e suspenda Passa um isso no consensuado. passa ele o casal mesmo resolva fazer um acordo fora e volte para essa ação e transforma o divórcio em consensual. Pronto, resolve tudo, melhora. Porque no final todo mundo sai ganhando, né? E a questão de. Então, assim, são assuntos que têm que ser pactuados. Não importa se é no consensual ou litigioso. Tem que falar sobre guarda de filhos, visitação de filhos, alimento para os filhos, alimento entre os cônjuges, porque também pode acontecer, e a partilha de bens e ações para ajustar essa partilha de bens. Tudo isso tem que ser conversado. Antes, né? Posso hacerte una pregunta, Flavia? Pois não. Cuando el hijo es menor, lógicamente, no contrato de homologación va a ficar estipulada la pensión de alimentos, ¿correcto? Cuando un hijo cumple 18 años, y pregunto porque tenemos muchas mujeres de 50 años para cima, donde ya tienen hijos adolescentes o mayores de edad, ¿qué acontece con esa pensión con ese valor alimentar a partir de los 18? E com o pagamento da faculdade. Essa foi uma pergunta que chegou muito para mim ontem. Sim, o que acontece é que, ao estipular uma pensão alimentícia, é sempre tratado aquele binômio, né? A necessidade e a capacidade. Necessidade de quem pede e a capacidade de pagar de quem vai ter que arcar com os custos e custos. E agora também é bastante utilizado ou considerado a questão da proporcionalidade, ou seja, manter o melhor interesse do menor.
mas dentro do nível que ele já vinha vivendo. Então, ele não pode ter uma vida num nível aqui e depois que separa aquela coisa, sabe, que tem uma queda drástica a ponto de prejudicar o menor, ou vice-versa. Ele tem uma vida normal e na separação, que é uma pensão que é estratosférica. Então, qual é o interesse, o ponto principal, o princípio qual é o melhor interesse do menor em se considerando o seu desenvolvimento como pessoa? Então, até Isso. os 18 anos, ele é por lei, né, ele é protegido 100%, ele tem que ter a pensão. Após os 18 anos, se ele está na faculdade, ele tem direito à pensão até se formar ou até os 25 anos de idade, é o que vem primeiro. Então, porque é o processo de formação do menor, do interesse do menor. Isso é muito forte no direito, é cada vez mais forte, porque, fazendo aqui um parênteses, hoje não, já há algum tempo, porque o direito de família é interessante que ele é muito dinâmico, né? Ele reflete os anseios sociais, ele reflete as mudanças na sociedade. Então, desde a Constituição de 88, a família não é mais aquele conceito, não é mais aquela coisa, a família é uma instituição em si, uma família fechada. Não, a família hoje é um vínculo afetivo, acima de tudo, acima até dos vínculos biológicos, o que vale é o vínculo afetivo. E se tem esse vínculo afetivo e ainda tem menores envolvidos, realmente a preocupação do Estado é dar toda a proteção para o bom desenvolvimento daquela pessoa, que no futuro, se tornando um adulto, vai refletir positivamente na sociedade. Então, assim, rapidamente. Flavia, esa pensión para ese adolescente de 18 años, ¿tiene que seguir siendo administrada por la MAI o a partir de la mayoría de edad y puede recibir él en una cuenta propia? Ele numa conta própria, porque a partir de 18 anos ele não pode ser mais representado, ele já tem a capacidade civil, Perfecto. ele não é mais representado pelos pais, ele é representado por si próprio. Então, isso é é um direito dele, né? Então ele mesmo pode tratar com o pai. Flavia, acaban de preguntar y ya habían enviado también la pregunta, y es si con toda la situación que se está viviendo hoy, o pai puede bajar la pensión del hijo. Sim, eu não posso falar que isso não é verdade, porque tantas situações acontecendo, né? Mas para isso precisa-se entrar uma ação de revisão de pensão. Tantas as revisões são pertinentes, tanto para mais quanto para menos, mas tudo tem que ser provado. Tudo tem que ser provado, o juiz vai analisar, vai fazer uma perícia. E vai ver também a que ponto que vai prejudicar o filho, né? Porque voltando àquela situação, é o melhor interesse do menor. Então, é mais uma questão judicial, mas sim, ela pode ser revista. Sim, então aqui. Flavia, antes que entres en otra cosa, porque la pregunta la tengo aquí en el computador, cuando un matrimonio está casado con división total de bienes, ¿qué acontece en un divorcio y qué acontece en una viudez? Sim, então são institutos diferentes, né? É muito interessante, porque no divórcio, então assim, deixa eu falar rapidamente sobre o divórcio. O divórcio, ele extingue o casamento, né? Então, o que que vai ser definitivo para dividir, para decidir quem vai ficar com o quê? Após, é o regime de bens pela qual esse casamento foi firmado. Então, no Brasil, são quatro regimes de bens que aceitos, né? Então, atualmente é o regime automático regular, é o regime da comunhão parcial de bens, pessoas que casaram até 1973. Então, automaticamente entra no regime da comunhão parcial. Pessoas casadas antes de 1973, no Brasil, o sistema automático era o da união total de bens. Igual que a Argentina. Sim, então, assim, na união total de bens não existem bens particulares, né? Misturam-se os bens que você traz até o casamento e o que você constrói. Na comunhão parcial de bens, o casal vai dividir os bens amealhados na constância do casamento. Entendi. Então, não entra nessa divisão os bens de herança,
os bens de doações recebidas e de subrogação. A subrogação é quando você tem, por exemplo, um apartamento, é solteira, aí você casa, você tem um apartamento de 1.000, você casa, vai comprar um apartamento de 1.500. Então, você subroga o seu valor de 1.000, você coloca os seus 1.000 ali, então você tem direito àquele valor, ele permanece seu, mesmo num bem novo, né? E os outros dois regimes são da separação total de bens, que você me perguntou, e da divisão final ou separação final dos aquestos, que não é um regime muito utilizado no Brasil. É um contrato específico, o casal determina quem fica com o quê, ou antes ou depois, tem toda uma parte contábil de entradas e saídas, enfim, mas não é muito utilizado aqui para a gente. Para a gente ele é mais teórico. Então, assim, no Instituto da Sucessão já é um pouco diferente, pouco não, é totalmente diferente, e as pessoas não sabem disso. Porque, por exemplo, se a pessoa é casada com a comunhão parcial de bens e ela vai se divorciar, vão dividir aqueles bens, vão ser divididos meio a meio, né? Agora, se ela fica, então assim, se a pessoa tem bens anteriores do casamento, eles não entram nessa divisão. Mas se a pessoa fica viúva, além desses bens da meação, ela vai concorrer com os bens particulares, concorrer com seus filhos. Então aí tem toda a legislação especial. Mas ela não deixa de concorrer com os bens, não deixa de participar nos bens particulares. Isso na sucessão, mas no divórcio, não. O divórcio Eso es una cosa muy importante para tener en cuenta, não, principalmente muito en tenso. segundos matrimonios. Sim. Cuando hay hijos de un matrimonio anterior, porque normalmente dice, bueno, se casó con división total de bienes, sí, mas eso es para el divorcio, porque si alguien, algún deles morre, a pessoa pasa a concorrer con los hijos por los bienes heredados. Sim, Correcto? concorre. Se concorre com filhos comuns, a divisão ela é igualitária e o direito resguarda um quarto para a mãe, 25% para a mãe, porque vamos supor, se ele tem três filhos, tudo bem, a mãe vai receber menos de um quarto. Mas se eles têm seis filhos, é garantido um quarto para a mãe e o restante divide entre os filhos. Agora, se é filhos que são híbridos, né, de casamento. Pai de um é a mãe com o outro, aí não tem esse resguardo de um quarto. Aí a divisão com os filhos híbridos vai ser uma divisão igualitária. Mas é um outro instituto, tem muitas particularidades, é muito interessante, mas é bem completamente diferente do Y además, divórcio. no lo que estamos tratando de dar hoy, una visión macro. Después, Macro. cada cual es un caso particular que tiene que Isso. hacer su consulta. Esto fue como para comenzar a abrir un tema, porque creo que hay muchas personas que tienen recelo de preguntar, recelo de ir a la primera consulta, y tal vez esta era una forma un poco más aconchegante de entrar en el tema. Sim, Acaban de preguntar. Acaban de preguntar, ¿qué pasa si tiene un hijo que haya nacido fuera del Brasil? ¿También entra en la partilha de bens? Olha, o filho, fora os filhos, desde da Constituição de 88, não existe mais filhos no casamento e filhos fora do casamento. São Então, filhos. são filhos iguais. E o que é interessante é assim, a busca, a consulta para um advogado, ela é fundamental, porque na minha experiência, como pessoa, né, eu já tenho um segundo casamento, meu filho do meu primeiro casamento, eu me divorciei consensualmente, meu filho tem 29 anos, e a minha filha do segundo casamento, não é casamento, é união estável, ela já tem 16 anos e eu já estou há 18 anos, né, nessa união estável. Então, o que eu vejo na minha experiência é que, no fundo, as pessoas têm muito mais direitos até do que elas sabem. Porque tem Isso. princípios do direito, o princípio, essa questão do filho, de não ter filho fora do casamento, não existe mais isso. O direito agora, assim, agora não, fala agora, mas o direito, ele vai se atualizando. Então, a preocupação principal é a dignidade da pessoa humana. É autonomia de vontade, é a solidariedade entre a família, no seio da família, tudo isso objetivando
a dignidade da pessoa humana. Então, não tem por que um filho ser tratado de forma diferente do outro, né? Isso já acabou. Então, assim, são esses princípios que regem o nosso ordenamento jurídico, e além da dignidade da pessoa humana, ela vem, ela se apoia em outros subprincípios, que são liberdade, igualdade, integridade psicológica e física. Então, as decisões, os processos, os acordos, eles têm que ser nesse sentido. No sentido de manter a pessoa íntegra, para que ela consiga desenvolver a sua vida. Sí, porque convengamos que ya se sufre emocionalmente con la frustración y el luto de un divorcio. Si a eso usted tiene que agregar a inestabilidad legal o financiera, es mucho más dolorido. Muito. Ahora, usted habló de unión estable. Me gustaría que también explicaras un poco qué derechos tiene la mujer dentro de una unión estable. Sim, a união estável, né, então, foi reconhecida em 88, e não só a união estável, existem, já tem, a sociedade, se você olhar, existem vários tipos de família. Não adianta o direito querer ser aquela coisa quadradinha, não, porque as pessoas vão vivendo e as coisas vão acontecendo. Então, a união estável, ela pode ser de um casal, homem e mulher, dois homens, duas mulheres, não importa. A diferença dela com o casamento é a forma da Constituição, porque é um instituto jurídico também que pega muitas coisas emprestadas do instituto do casamento. Mas, por exemplo, o casamento, você tem uma, ele precisa de uma solenidade, ele tem uma formalidade, ele tem uma data para começar. A união estável, ela vai aos poucos, é uma situação fática, né, da vida, vai acontecendo até que as pessoas resolvem ficarem juntas. Mas para a união estável ser qualificada como tal, tem três requisitos. Em primeiro lugar, ela tem que ser uma união pública. Tem que dar publicidade, tem que ser de conhecimento das pessoas, da família, da sociedade, tudo. Tem que ser uma união longa e ininterrupta, prolongada e ininterrupta. Ela não pode ser fica aqui, não fica junto, separa e volta, não. Ela tem que ser longa e duradoura e ininterrupta. E ela tem que ter. O casal, ele tem que ter o intuito de formar família. Mas aí começam as coisas assim da realidade, né? Formar família não quer dizer que você tem que ter filhos, né? Então, formar família quer dizer que você tem o quê? O vínculo de afeto, o vínculo de amor, o vínculo de solidariedade. Então, está constituída a união estável. Diferentemente do casamento, que o casamento é preciso ter a coabitação. Faz parte do casamento a coabitação, no mesmo teto. A união estável não, é interessante porque podem ter duas pessoas, cada um morando na sua casa, e eles resolvem constituir uma união estável. Então, eles podem ir num cartório, fazer uma inscrição. Aliás, para ela ser regulada, né, regular para o direito, ter toda a proteção jurídica, ela tem que ser registrada em cartório. Então, ali você faz os seus pactos, onde vai morar, tudo, tudo você define tudo ali. Inclusive, você pode definir o seu regime de bens. Você pode escolher ter separação de bens, porque aí ela pega do Instituto do Casamento, são os mesmos regimes. Se você não fala nada, você vai, ah, não, estou aqui fazendo uma união estável, mas não falei nada. Como é que eu vou ser regida? Lá na frente, se tem algum problema, você vai ser regido pela comunhão parcial de bens. Você vai dividir tudo que você amealhou no, no, na constância dessa união. E a ação que separa a união estável não é divórcio, ela se chama ação de dissolução da união estável. Então, quando a pessoa chega ao ponto de fazer, chega assim, ela quer uma coisa regular, vai no cartório, registra, ela tem uma data. Quando ela começou a união estável dela. Então, a partir dali, se você escolher o regime da comunhão parcial de bens, a partir dali seus bens começam a se comunicar. É tudo uma questão de organização patrimonial, né? Então, o que acontece? Muitos casais começam a viver uma união estável, mas não fazem essa escritura. Pronto, não fazem escritura, mas aí não deu certo, não quero ficar junto. Mas já tem muitos anos que a gente já construiu um patrimônio, e agora? Faz como? Como é que a gente vai sair dessa história, né? Bom, você vai ter que realmente ir para o judiciário,
Você vai ter que entrar com uma ação primeiro de reconhecimento ou de declaração de que essa sua união existe. Então, você vai ter que ter provas, você vai ter, pode ser provas testemunhais, Facebook, fotos. Então, você vai reunir tudo aquilo ali e o juiz vai determinar o dia que começou aquela reunião, porque aquela união, porque precisa de um início, né, para ver quais os bens que depois vão ter que ser divididos. E se você já está, por exemplo, no final de uma relação, na mesma ação você pede o reconhecimento ou declaração da união estável e, ao mesmo tempo, a dissolução dessa união. Então, você já faz as duas coisas e aí tem a mesma coisa, por consensual, partilha, enfim, é o processo muito similar do divórcio. Flavia, están preguntando si Ah. usted puede definir qué es una unión longa. ¿Tiene por ley un periodo mínimo? Não, não tem. Olha, a união longa são assim, são os três requisitos, né? Então, não pode ser também uma união que dure anos, mas que ninguém sabe que existe, entendeu? Aquela coisa que ninguém quer assumir, o casal não quer assumir, tá, também não dá. Então, não é só questão do longo. Tem que estar com esses três requisitos juntos. Ela tem que ser, as pessoas têm que saber. O casal tem que ter uma vida pública, sabe? Tem que ser, ah, não, aquele ali é o companheiro dela, ah, não, sou fulano, com a dona fulana, vão a casamento, batizado, as reuniões de famílias, de trabalho, reuniões de trabalho. Então, assim, não tem na lei tantos anos, sabe? Um limitador. Mas é mais uma questão fática. Como é que essas pessoas vêm se comportando? Provar, né? Que a dificuldade, não é dificuldade, é o desafio, né? Você tem que provar. Então, se você teve, sei lá, de repente você é padrinho da criança junto com seu companheiro, você frequenta a família dele, via viagens com a família dele, então tudo isso a relação no tempo, né? Mas não tem um correto, período certo, não, sabe? Então, é assim. Então, assim, é muito similar com o casamento, é um instituto que pega emprestado, inclusive a questão dos impedimentos também. Quem é impedido para casar também é impedido de formar união estável, ou seja, a pessoa que já é casada, ou a questão de parentesco também, sobrinho, contigo, essas coisas assim, tudo que todos os impedimentos do casamento valem para união estável também. Tudo é a mesma coisa. E a parte, como fica se eles tinham uma empresa e eles têm que dissolver essa sociedade? Tá, agora Essa é só também uma pergunta que entrou agora. tá, só completando aqui que eu me Sim. recordei da união estável, porque assim, às vezes acontece, a pessoa, ah, não, não, a gente está numa união estável, nós até já fizemos nosso acordo. Imprimimos lá, escrevemos, redigimos, eu assinei, ele assinou, tal, já comemoramos, guardamos, estamos tendo nosso acordo, já temos a união estável. Não, não tem. Tá? Isso para o direito não funciona. A união estável, ela tem que ser registrada em escritura pública. Então, não é uma coisa que você tem assim, que você resolveu com seu companheiro, que anotou ali e guardou. Não, tá? Tem que ser uma coisa, tem que ser registro público. Tá bom? Me desculpa, a sua pergunta que você tinha feito, Du? No, y ahora acaban de preguntar si brasileños morando juntos en otro país, la situación de relación estable, ¿cómo fica? Olha, em primeiro lugar, assim, tem que se comprovar a relação de união estável. Se eles já fizeram essa escritura, funciona, tá? Tá valendo. A união estável, ela vai ter toda a proteção jurídica, porque um pode ficar morando aqui, outro pode ficar morando lá, não precisa estar coabitando. Então, se fez a escritura, tá valendo. Se não fez, o interessante é fazer essa escritura. Escritura de união estável, pacto de união estável, escritura, o pacto de convivência, enfim, tem vários nomes, mas é preciso fazer isso em cartório. Están preguntando que entonces es más seguro hacer unión estable así que comienzan a morar juntos. Sim. Você já faz já regula, né? Você já pactua o que que vocês querem, como vocês querem dividir aquilo ali. Né, já faz. Você sabe que tão interessante também
Porque hoje em dia os namoros, né, a gente até vê na jurisprudência recente, até na alta jurisprudência, algumas decisões em que os namorados dormindo duas, três vezes na casa do outro e depois terminam o namoro e um entra pedindo reconhecimento de união estável, alguns casos já foram procedentes. Então, assim, são situações que vão criando, a sociedade vai criando, as pessoas vão criando e o direito vai meio que correndo atrás Adaptando-se. para poder atender a todo mundo, né? Todo mundo tem que ter a sua proteção. Entende? Então, ¿Qué entendo acontece con una unión estable o un casal que se va a divorciar y eran socios dentro de una empresa? uma empresa. Sim, olha, essa questão. Não tem questão difícil, é uma questão de acordo, né? Se eles estão de acordo, ótimo, eles mesmos resolvem com o advogado e tudo. Mas quais são as questões, as perguntas, né? Durante o processo de divórcio, quem vai ficar tomando conta dos bens? Quem vai ficar tomando conta da empresa? E das Normal. utilidades, se tem dividendos, o que se Isso. fatura. Isso. Então, Uma normalmente. propriedade em aluguel, recebe no aluguel. Como Então, funciona? a gente novamente a gente tem que ver a partir do regime de bens, né? Então vamos falar aqui do regime, por exemplo, de comunhão parcial de bens. Então eles se casaram, montaram uma empresa e tem frutos, etc. Tudo na constância do casamento. Isso vai ser dividido por dois, tá? Toda mulher vai ter como meeira, vai ter direito e o marido também. Então, o que que você tem que discutir após a decisão do divórcio? Quem vai tomar conta dos bens durante o processo do divórcio? Normalmente a mesma pessoa que já cuidava, ela já fica cuidando. Se isso não acontece, é porque já está tendo uma divergência, né? Se quem está cuidando não quer que cuida mais, aí a coisa já está um pouco complicada. Então, aí tem que se partir para uma decisão judicial. Então, o juiz vai decidir com quem é que vai ficar tomando conta dos negócios. Se ninguém chegar num acordo, o juiz vai nominar um terceiro de fora, uma terceira pessoa para poder tomar conta. Isso, assim, se a gente vai olhando, vai ficando ruim, né? Porque é uma terceira pessoa que não tem nada a ver com a sua história, com a história do seu marido. E o próprio juiz, para tomar essas decisões, ele vai estar apoiado, fundamentado na lei, mas ele vai tomar uma decisão sem conhecer a sua história e do seu marido. Então, o que é melhor? Melhor vocês entrarem num acordo, né? Para considerarem todos os aspectos, né? E tem Está até situações extremas que são mais pouco mais raras, mas acontece de não ter entendimento nenhum. O que que o juiz faz? Manda vender todos os bens, vende tudo e divide por dois. Quer dizer, a coisa vai ficando cada vez mais fria, né? Mais distante do que foi construído. Están preguntando, Flavia, ¿cuál es el costo de un proceso de divorcio? ¿Hay un valor fixo? Ah, não, ¿Tiene é una difícil. tabela? Não, tabela tem tabela, mas depende, né? Depende do se fosse um se é um consensual, ele é mais barato, mais rápido. Se é no cartório, você tem que pagar a escritura, tem que pagar o cartório, mas também é mais rápido. Além do custo do cartório, tem o custo do advogado. No judicial também tem custo do advogado, então tem uma tabela. Tem advogados que cobram pelo tamanho do envolvimento, pelo tamanho do trabalho que ele vai ter que ter ali, tamanho do patrimônio, coisas para dividir. Então, assim, é muito caso a caso, sabe? Não dá para dar um valor, não. Mas, com certeza, o consensual é sempre É o mais econômico. mais econômico, sem dúvida. Outra pergunta mais que fizeram aqui, Flávia. Você assina seu contrato de homologação e depois se dá conta que houve alguma coisa que não estava correta dentro da informação apresentada. Quanto tempo se tem para abrir esse contrato de homologação para ser revisto? Olha, a questão da revisão, a gente está falando praticamente de questão patrimonial, né? Correto. Vamos aqui falar um pouquinho da partilha, né? Assim, o que pode acontecer, uns problemas durante essa história? Pode acontecer, assim, que tem fraudes, né? A gente sabe que tem fraudes, então é por isso que é preciso de um advogado, para que acompanhe.
Mas vamos supor que você já fez o seu divórcio e aí você toma conhecimento da existência de dois imóveis que Que não entraram na partilha. Então você, a partir do momento que você descobre, você tem que tomar as providências. Eu não sei te falar aqui agora quanto tempo isso prescreve, mas o tempo começa a contar a partir do momento em que você toma conhecimento. Porque se Ah, você ok. conhecimento, você tem que agir, tá? A pessoa pode ter lá escondido não sei quantos anos um prédio em um lugar X. Me divorciei hoje, mas daqui um ano, só em dezembro, eu vou tomar conhecimento que existia esse prédio. Há 15 anos tinha esse prédio, eu não sabia. Não importa. Você só ficou sabendo em dezembro, então em dezembro você tem que começar a tomar as providências. Então você vai falar com o advogado. Eles vão, o advogado vai ir naquele processo de partilha que foi feito, vai comunicar, vai fazer o processo, vai comunicar ao juiz o surgimento desse imóvel, vai ter uma sobrepartilha. Então, existe o quê? A sobrepartilha. Então, isso vai ser agregado e vai ser dividido por dois, entende? O que pode acontecer também na partilha, às vezes, é que alguns bens. Eles estão embaraçados, estão em situação. É que você tem de tudo, né? Assim, a gente não consegue ter a vida toda certinha, tudo funcionando. Não, principalmente porque, por exemplo, os juízos trabalhistas fazem com que muitas vezes a propriedade fique com Fique em uma pé. certidão negativa. Então, não pode fazer nada, tem que esperar aquilo resolver. Então, no processo de divórcio, mesmo o consensual, né? Ou não litígios, não, estamos falando do consensual. O juiz declara o divórcio, o juiz faz a partilha do que tiver já desembaraçado e o que tiver embaraçado segue até o momento que puder ser dividido, até o momento em que estiver livre, né? Porque que Perfeito. as pessoas têm que viver, né? As pessoas têm que continuar com as suas próprias vidas. Então, é interesse do Estado que libere as pessoas e que vá desfazendo, né, os problemas o quanto antes. Então, tem essa questão também. Bien. Como é hoje a guarda dos filhos? Está perguntando, há uma pergunta, em uma separação, a mãe tem preferência na guarda dos filhos menores ou atualmente a praxe é a guarda compartilhada? Sim, então, isso também mudou, né? A gente tem aí o Estatuto da Criança e do Adolescente. Enfim, tem as leis específicas. Atualmente não existe mais a predominância da mãe como a guardiã, a guarda. Não tem mais isso. Então, como que é hoje? A guarda hoje, em regra, ela é uma guarda compartilhada. Ou ela vai ser unilateral, se der algum problema, enfim, por uma situação, vai ser só um dos dois, ou ela vai ser compartilhada. Mas o que quer dizer a guarda? A guarda quer dizer a responsabilidade que o pai e a mãe têm diante do filho. Então, eles vão estar juntos na responsabilidade para decidir questões não só de alimento, mas de saúde, de educação, de escola. Então, eles estão participando, os dois ali, são responsáveis por todas as decisões relativas ao filho. E além da guarda, existe, quer dizer, além da guarda, a diferença de um outro elemento é o guardião. O guardião é com quem os filhos vão ficar. Então, a guarda pode ser compartilhada, mas os filhos vão ficar ou com o pai ou com a mãe, conforme for o melhor interesse do menor. A partir de 12 anos, o menor ele pode escolher com quem ele quer ficar. Ele já tem clareza e ele é escutado e pode escolher. A partir dos 8 anos, ele é ouvido, né? O Ministério Público escuta, o juiz escuta e ele é considerado o testemunho dele é considerado na escolha, né? Com quem ele vai ficar, mas a guarda é sempre compartilhada. Existe uma confusão de que sobre a guarda alternada. No Brasil não existe guarda alternada. No Brasil existe somente a guarda compartilhada ou a unilateral. A criança vai morar com o guardião e vai essa questão da criança ter uma outra casa, isso é determinado na visitação. Então, a visitação é livre, eles vão entrar em acordo. Pode ser final de semana, pode ser metade da semana, enfim, a visitação é de acordo com o melhor
que convier a todos, né? Sim, e Principalmente. además, eu acho que também é uma questão de com quem o filho se sente mais cômodo, quem lhe dá a chance nas férias de levar um amigo, de compartilhar. Eu acho que, desde meu ponto de vista, o mais importante em tudo sempre é estar preservando a integridade emocional e afetiva dos filhos. Filhos, com Porque os certeza. filhos não pediram vir. A gente os trouxe ao mundo. Então, a gente tem um compromisso com esses filhos e eu acho que, eu sei que é muito difícil, mas muitas vezes alguma das partes põe os filhos no meio da negociação e isso é o pior que pode acontecer com os filhos. Porque para o filho é muito difícil escolher se a mãe ou o pai. Ele ama os dois. São sua mãe e seu pai. E também não há que esquecer-se, Flávia, que a gente está falando do final da história, mas a história foi uma história de amor, que os filhos foram feitos desde o amor. Então, deixar solo a lembrança do final para estes filhos, eu acho muito cruel, porque de como eles vejam como a gente negocia e fecha o ciclo, lhe vai dar a coragem para eles de acreditar no amor, de começar uma história. De não ficar com essa coisa de fiquei com o trauma do filho de pais separados. Não tem Exato. que ser assim. Então, É, eu tem acho que, por sobre todas as coisas, a prioridade é dos filhos. E a prioridade, a preocupação e também a proteção do direito, né? Está muito voltado para o menor e para os laços de afetividade, de sócio-afetividade. Tanto é que hoje em dia você já pode pleitear uma paternidade sócio-afetiva, né? Você não precisa ser pai e mãe biológico, mas se você tem aquela convivência e você se sente um pai afetivo, um pai sócio-afetivo, você pode pleitear isso na certidão. Mas aí, uma vez que, então, novamente, é pelo melhor interesse do menor, é uma decisão que você tem que saber muito se vai fazer, porque você não pode voltar atrás. Porque uma vez decidida a sociedade, a paternidade sócio-afetiva, você vai ter que arcar com todas as responsabilidades, inclusive caso de alimentos, sucessão, herança, tudo. Então, a criança acaba tendo, por exemplo, o nome de duas mães na certidão, a biológica e a sócio-afetiva. Então, se vê como é que essa questão da sócio-afetividade, da preocupação, de novo, com a dignidade da pessoa humana, com o desenvolvimento, pleno desenvolvimento do ser humano no seio da família. Hoje a família é vista como isso. Então, as condições do direito, que o direito procura proteger, exatamente para que isso ocorra, né? No seio das famílias. Flavia, en ese proceso, en algún momento, la crianza o el adolescente es entrevistado, es consultado, él pasa por algún tipo de avaliación o no, o solamente es entre los abogados y los Não. jueces. Tem todo o acompanhamento da vara especial da criança e do adolescente, do Ministério Público. Não é uma coisa muito cuidada, não é uma coisa só que o juiz chega e faz lá no processo, não. Tem todo um procedimento especial. Cuidado, un cuidado. Todo um Bien, cuidado. voy a contarte, son 18 y 18, nos quedan 12 minutos. Yo gustaría, usted había feito una lista de cosas, ¿tenemos alguna cosa que esté faltando, que sea importante? ¿Podemos abrir un espacio a preguntas? Yo dejo la parte técnica para usted y después yo gustaría fechar con la parte emocional de la situación. Olha, assim, são muitos aspectos, né? Então, são muitos aspectos e cada assunto que você for pegar tem milhões de coisas, né? Então, assim, tinha até uma professora engraçada que ela falava, não, o direito é assim, você puxa uma pena, vem uma galinha, porque tem muitos assuntos. Então, o que os advogados, o que a gente sempre procura aconselhar? Esteja sempre bem assessorado, né, por um bom advogado, de sua confiança. A questão dos filhos é uma questão fundamental, não é? E a questão da partilha dos bens é a mais complicada. Então, assim, é sempre que ter um pouco de boa vontade, ver o bem geral,
para que a coisa também não se arraste por anos, né? E que não acabe assim virando o assunto da vida da pessoa, que a pessoa não tem condições de seguir em frente. Não, porque, además, eu acho, Flávia, que em um determinado momento você precisa fechar a história. Precisa fechar a história porque você precisa continuar na sua vida. E seguir martelando na parte legal, na parte financeira. Eu acho que um símbolo de maturidade talvez seja negociar em algumas coisas. Eu acho que todos vão perder alguma coisa, porque não Sim. dá ganhar para as duas partes. Mas Claro. talvez você ganhe em tranquilidade, ganhe em autoestima, ganhe em estabilidade dentro de sua casa com seus filhos. Depende muito que é o que você quer a partir do momento que se divorcia para você, como ser humano e como pessoa. Eu acho que eu tenho uma regra meio básica que é: eu não faço o que não gosto que façam comigo. Então, é simples. Mas eu acho que isso também fala muito de com que qualidade humana você se vai sentar a negociar frente a seu advogado com o advogado do outro. Eu, personalmente, considero que é melhor um divórcio consensuado em onde os dois perdam alguma coisa que ir a um litigioso com muito para ganhar. Sim. Porque, además, no litigioso, los costos son altísimos, Sim. Flavia. Se arrastam muito. Emocionales, financieros, mismo en una relación posterior. Porque você concorda que de como você se divorció de seu primer marido, você salió estructurada y confiante para entrar en otra relación después. Entonces, yo acho que as pessoas acham que solamente es un tema de bens, mas eu acho que uma coisa muito mais profunda que o tema de bens. É interessante, Maria Laura, porque o que acontece quando tem alguma a decisão do divórcio, né? E o juiz, ou enfim, a pessoa já conseguiu a primeira fase, conseguiu decidir o divórcio, então vai, já se divorciou, mas ela ainda tem bens a partilhar. Ela não, você sabe que ela não é impedida de casar. Ela pode casar, mesmo com bens ainda serem partilhados do primeiro relacionamento. A única coisa que ela tem que respeitar é uma separação, é casar no regime da separação de bens, porque, afinal de contas, ela tem bens, Vou intrincados receber. para receber. Exato. Então, casa com a separação de bens. Ou seja, toca a vida vai refazer a sua vida. E depois que isso tiver resolvido lá atrás, você vem e pode até também fazer uma ação de alteração de regime de bens, enfim, isso tudo é possível. Então, quer dizer, tudo demonstra que é uma fase, é um processo, né? Você também tem que ir adiante, né? Então, o direito ele te ajuda muito a tomar as decisões corretas, a seguir os caminhos corretos para continuar seguindo, para não ficar estancado naquele momento. Porque, además, eu acho que quando chega o momento que a decisão está tomada, você sabe que não tem volta. Então, para que esticar e esticar, esticar, eu acho que há que viver o luto, sim. Eu vou falar agora da parte um pouquinho emocional. Me quedam 7 minutos. Além do legal, eu acho que todo processo judicial reflete que é o que você vai querer de aqui para frente. A pessoa que quer brigar porque não está satisfeita com a decisão, porque ainda está namorada, porque cree que dessa maneira tem a seu parceiro ou a sua parceira amarrado de algum jeito, está errado. Isso genera mais afastamento ainda. Eu acho que uno tem que ir por lo que a lei lhe assegura. Lo que corresponde, ni más ni menos, es lo que uno tiene que salir a defender. ¿Concorda? Ahora, hay veces el detalle del detalle del detalle es muy complicado. Yo personalmente reconozco que mi visión fue no brigar, porque yo acho que para los hijos también tiene otra forma de transitar. Ya ellos están angustiados,
vem chorar na mãe, vem angustiado ao pai. Os avós, a família participa do processo do divórcio. Tem um custo emocional muito alto. Então, você tem que viver o luto. Também você tem que estar assessorado legalmente. Você tem que reinsertar-se na sociedade. São muitas coisas ao mesmo tempo. É, e, assim, voltando aqui, pegando o início da nossa conversa, né? Neste momento de confinamento, os ânimos estão sempre muito mais à flor da pele. Então, às vezes, as pessoas ficam angustiadas, né, com determinadas... Quem somos nós para julgarmos, né? Cada um sabe o que passa na sua vida pessoal. Mas muitas vezes a pessoa fica angustiada para tomar uma decisão porque ela parece que está empacada. E, na verdade, às vezes não é. Ela não está estagnada. Ela está precisando daquele tempo para poder fazer o movimento seguinte. Então, tenha calma, procure uma pessoa para se aconselhar, não é? Tenha toda a paz de espírito possível, porque isso vai ser benéfico, né, para você. E, además, tome esse seu tempo. Não tem que ser de hoje para amanhã. Tem gente que, ai, porque decidi, porque... Não, vai com calma. São muitos anos, tem muitos sentimentos envolvidos. E no momento que você decidiu, decidiu. Mas tome esse seu tempo até esse momento. É. Explico? E eu personalmente penso, agote todas as instâncias. Todas. Todas. Porque eu acho que é traumático para o casal, para os filhos. E, bom, na medida que uno puder evitar, lo tem que evitar. Tem também uma questão de dignidade, Flávia. Tudo tem um limite. Sim. Tudo tem sim. Até um determinado ponto. É, e às vezes também a vida é tão corrida que as pessoas enxergam o problema, mas a gente vai levando, né? A pessoa vai levando, vai no turbilhão. E na hora que para, que está todo mundo no confinamento, isolamento social, e você está com aquela convivência intensa, aí você fala, poxa, mas espera aí. Como é que era mesmo, né? Onde é que foi que eu me perdi? Então, é natural que isso aconteça, né? E por isso que eu acredito que essas estatísticas todas, né, estão aumentando tanto. A pessoa fica em contato com ela mesma e com seus... E com a sua vida, né? E o que que ela quer? E também outra coisa que acontece, Flávia, é que depois de tudo isto que vivimos com a morte tão de perto e o confinamento e tudo mais, bom... Que vida vou querer para mim no momento que eu volte para o mundo? Sim, Eu quero essa vida mediocre, esta vida em onde estamos que sim, que não, que sim, que não, que até antes do coronavírus, como a gente estava na loucura da vida diária, correndo, se encontrava no final de semana, a coisa mais ou menos rolava, saía com os amigos, estavam os filhos, só que agora não. Então, eu acho que antes de tomar a decisão, lo que você tem que ter muito claro é que é o que você quer para você. Sim. No momento que você haja feito um processo de autoconhecimento e ter claro que é o que você quer de aqui para frente, você aí vai pensar, esse é o companheiro ou a companheira, isto é o que eu quero, não é, bom, me acompanhou tantos anos, vamos a tentar fazê-lo o menos doloroso possível, vamos a conversar, porque são muitos anos. São muitos anos. E fechar os ciclos requerem de um luto. Sim, fecha um ciclo para começar um outro, né? Sim, e tem que transitar essa dor para poder entrar depois bem em outra relação. Exato. Então, nos queda um minuto. Eu gostaria muito, muito, muito agradecer-te, Flávia. Sabia que ia ser muito boa. Ah, desde o primeiro dia que te conheci, te dije, você não acha que você vendria ao caminho do encontro a falar? Ah, muito obrigada. Ah, um prazer tenerte no caminho. Seguramente te vou voltar a convidar, porque eu